estádio do Algarve. Sim, não vou fazer ver o Benfica. Hoje. Glorioso, pá. Todo mundo quer ver o Cristiano, mas eu quero ver o Benfica jogar hoje. Vai ter 5 bolas no. E vocês? É que eu diga. Por que é, vocês não vão? Eu não vou porque eu não sou do Benfica. Eu sou do Porto. Ah, não, pronto, o que é que está a fazer? O gajo não escolhe os amigos. Não, mas na boa, todo mundo fala assim: ah, vou ver o Benfica. Não, é a minha primeira vez que eu vou ao estádio. Sim. Então é assim, é minha também, a primeira vez, mano. Então é o seguinte, meu. Vou aproveitar as três chances, é, para ver. Para ir a primeira vez no estádio, vamos ver o Benfica e depois é que vamos ver o Cristiano Ronaldo. Né? Você vai aparecer lá no jogo. Você vai aparecer, claro. Você vai aparecer. Eu também. Amigo, tem uma boa. Amigo, tem uma boa passo fazer. Futebolero, Zanil. Passo fazer. Benfica, agora o Ronaldo vai ter pinto. O Zanil. É, Edix. Mas vai onde? Benfica! Agora, pá! Tá aqui bandeira de Brasil, mostra lá a bandeira de Brasil! Brasil, Nepal e Portugal! Conexão Brasil-Nepal em Portugal! Em Caiaburga! Bora! Vamos pro jogo ver o Cristiano Ronaldo mitar hoje, mas quem vai ganhar é o Benfica! É nóis! Ei, nós! Sardinho, diz alguma coisa, pai. Não posso. Pensando bem. Pedro, Sardinho. Eddie. Tem câmera essa noite. É. O maluco já falou. O outro tá com vergonha aqui. Tá com vergonha? Ninguém viu causa de solo, né? Eddie. Larissa, beleza, Sinegal! Olha aqui! Pode ser. Thank you.
dizer alguma coisa? Final de jogo, pá. Final de jogo? São quatro. Não era para ter sido 6-0, mas foi 0-4. Mas tá, não bom. Foi 5, né? Tá bom, né? Olha, Sérgio. Só foi 4. Quer dizer alguma tu coisa? Tu foste enganado, Sina. Como? Vieste para ver o Ronaldo e o Ronaldo veio. Sim, só tocou máximo 10 a 15 vezes. Vai ter vindo 5 e já não veio o jogo. Quer dizer alguma coisa, Vera? Ah, Pedro. Quer dizer alguma coisa? Uma vez Flamengo. Nós já está à espera. Uma hora ainda não passou nada, caralho. Foda-se.